Oi pessoal, aqui é o Gringo, do Gringo Gourmet Restaurante, onde a gente produz as nossas misturas duplas, né? E hoje eu vou mostrar nesse vídeo o modo de preparo de fazer o aquecimento da sua mistura. Você vai comprar congelada, vai estocar na sua casa congelado, vai deixar no freezer. Você vai comer amanhã, você escolhe o que vai comer, tira do freezer e coloca na geladeira. Só nesse um dia ele já vai descongelar e vai ficar mais fácil. Tá? E aí você pode esquentar tanto no micro-ondas, você põe num pratinho, faz um rasguinho no plástico para ele não estufar e em mais ou menos 3 minutos já deve dar o tempo para fazer o aquecimento. Só que se o micro-ondas você aquecer errado, exagerar no aquecimento, ele pode mudar a textura e ressecar a comida. Então hoje eu vou ensinar para vocês o banho-maria, que simplesmente é uma panela com água fervendo. Você pega o bentô já descongelado, coloca ele aqui dentro com a embalagem e tudo. Essa embalagem é aprovada pela Vigilância Sanitária do Japão, tá? Então ela não tem aquelas toxinas que com aquecimento pode fazer algum mal para a saúde, tá bom? Você tira ele da panela com cuidado, tá bom? E aí você vai pegar, só vai abrir ele. Duas pessoas, né? Dois adultos comem tranquilo aqui. Eu tenho muitos clientes que tem criança pequena e come pai, mãe, um filho pequeno ainda sobra para comer. Então a gente chama de mistura dupla, mas dependendo das pessoas, tem gente que come bem pouquinho, que chega a comer em 4 vezes um bentô desse, tá? É lógico que quem come muito vai comer mais do que a metade, mas a média que a gente fez foi para um adulto comer mais ou menos 200 gramas, né? Que seria a média de como o bentô, a média aqui tem 400 gramas, tem 200 gramas de carne para cada refeição. O recomendado é 120 a 150, então já dá para quem come bastante, já é bem caprichado, tá gente? Então viram que 3 minutos na panela ali, na água fervendo, já deu para descongelar, aliás, já deu para aquecer, né? Ele estava descongelado já, porque tinha deixado um dia antes na geladeira, que é o ideal para ir descongelando aos poucos. Só que vamos supor que você esqueceu de descongelar ele, ele estava lá no freezer, você fala, não, mas eu queria comer esse agora. Não tem problema. Só você deixar em 10 ou até 15 minutos, se for uma mistura que tenha um peso maior, né? Tem algumas misturas nossas que tem meio quilo, tem um... Agora a gente está fazendo espaguete com 700 gramas, então esse daí demora um pouquinho mais. O arroz carreteiro, a feijoada, eles pesam mais, né? Mas a maioria tem 400 gramas, né? Então vai dar 200 gramas de carne para cada pessoa. Então, olha aqui, isso rende bastante. Uma dica, se você tiver uma salsinha, uma cebolinha, qualquer coisa fresca que você possa colocar em cima depois do aquecimento, é melhor ainda. Porque aí vai estar com gosto de fresco, como se tivesse acabado de preparar. Então, eu só usei aqui uma panela, água fervendo e em 3 minutos a comida ficou pronta. E eu tenho certeza que você vai gostar, porque está com gosto de que acabou de fazer, tá bom? Muito obrigado, pessoal.